Baixa aí, amigo. Aí tá. Aí tá. Porrada! Dei a primeira, travou. Olha aí o bichão. Olha a varinha de bambu. Ah, cavalo! Essa é a pescaria que faz sucesso aqui. É a pescaria dos pré-históricos trairões. Se você gosta, já vai metendo o dedão aí, amigos. Dá pra cima? Sim, se você gostou. E dá sim, se você não gosta. É com vocês aí. Aí tá o bicho. Beleza! Rio Braço Norte. Uma pescaria de trairão caipira com vara de bambu. Uma linha 080 nylon. Uma linha Vexter. Forte, macia. E um anzolzinho lá. Marucego número 30. Olha que beleza de peixe. Vou fazer ele saltar aqui na nossa frente, quer ver? Que pulo, hein, amigos? Que pulo da bicha! Aí, ó. Só no canivetinho. Aí, ó. Trairão, amigos. Trairão! Paixão nacional. Isso faz mais sucesso que tucunaré açu de 10 quilos, fácil. Vocês querem saber qual é a diferença do trairão para traíra? Tem algumas diferenças. Vou falar aqui para vocês. Vou explicar aqui duas. Duas que fica bem fácil. Uma delas você tem que ser corajoso para ver. Mas há outras duas principais, ó. Tá aqui, ó. Canivetinho, ó. Anzol marucego. Primeira diferença. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Tá vendo aqui, ó? Essa parte que vem daqui, ó, ela vem aqui o trairão. Ele é assim, ó. Ele não encontra, ó. Deixa eu pegar aqui. Não me escapa da mão, que eu quero mostrar para os amigos de casa. Não me escapa. O trairão, ele forma um U aqui, ó. Essa parte daqui não encontra daqui, ó. Essa daqui não encontra lá. Fica um U aqui, ó. A traíra, ela encontra. Essa partezinha com aquela partezinha aí, ela encontra. E a outra coisa é que aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Vou baixar aqui, ó. Presta atenção no que eu vou fazer aqui agora, hein. A outra coisa é que a língua dela aqui, ó, ela é lisinha. A da traíra é áspera. Tá certo? Então agora você vai lá, você que ficou torcendo para ela fechar a boca e cortar meu dedo, se ferrou que não aconteceu isso, tá ligado? Vamos soltar aqui, ó. Vamos soltar aqui um trairão aqui no varejão. Bicho pretão, tá? Vou soltar aqui, ó. Ai, já foi! Agora olha aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês, rapidinho. Uma linha 0,80 milímetros, essa aqui, ó. O pessoal sempre fala de eu falar o equipamento que eu uso, ó. Tem que ser uma linha forte e macia, ó. É essa aqui, ó. Essa Vexer aqui, tá? Tô usando essa. Aí, o seigo número 30 Venze. E a isca é tirinha de traíra, assim, ó. Olha aqui, ó. Tirinha de traíra. Certo? Agora eu jogo lá. Daí vou dar outra dica pra vocês aqui, quer ver? Acompanha aí, deixa eu... Pode arrumar essa bagunça aqui. Você tem que fazer o trairão vir em cima de você, chamar a atenção dele. Então como é que faz isso? Dessa maneira aqui, ó. Solta a isca. Vem com a ponta da vara assim, ó. Dá umas mexidas. Pra chamar a atenção dele. Aí você vem aqui com a isca. Já tá bacana aqui, ó. E aí solta a isca. E agora é só aguardar, amigos. Aí, amigos. Mudamos de ponto, vamos ver se vai bater uma aqui.
Geme, bambu! Soltou. Ah, não acredito. Não acredito. Escapou mesmo. Eu vou pegar ele de novo aqui. Aguarda, hein? Ele já vai aparecer de novo. Você viu como é que fez o bambu, amigos? Gemeu aqui. Já vem de novo. Caramba! Já voltou, já voltou. Já voltou, amigos. Já voltou. Já voltou. Vou deixar ele engolir um pouquinho mais agora. Já voltou. Voltou. Deixa eu ver ele bem. Aí tá. Chão. Geme, bambu! Cavalo! Olha que bicho bravo! Olha só, amigos! Eu peguei ele, ele soltou da isca e... Eu voltei a isca pro fundo e ele voltou. Tu chegou a cortar ali? Foi direto? Aí, amigos, foi direto, hein? Só mostrar. Tem tempo que ele tinha cortado. Eu acho que ele tá fisgado agora. Será que tá? Esse aqui, nem sei se é o mesmo, mas é bonitão. Mas tá aí, amigos, pescaria de trairão aqui no Rio Braço Norte, amigos. Pedacinho de traíra, olha a vara envergada. Carcel que ela fez aí, ó. Início da manhã aí, ó. Já foi uma. Agora eu não sei se essa aqui foi a que eu peguei, escapou e voltou, ou era outra. Mas enfim. Vamos soltar essa. Olha só. Cadê a bicha? Cadê a bicha? Tá pra sair, ó. Tá não. Bem fisgado, hein, amigos? Olha aí, ó. Bem fisgadinho. Olha. Essa não escapava. Tá aí, ó. Se eu deixar o alicate aqui, ó, e ela ficar se pulando, ela vai rasgar, ó, essa membrana dela. Eu não gosto disso. Por isso que eu boto a mão no pé. Olha aí que bonitona. Outra bonitona. Já tá uma pescaria boa. Dois trairão bacana, hein? Vou soltar aqui ela. Porque eu ia encerrar o vídeo, mas vamos fazer o seguinte, vamos dar mais 2 minutinhos aqui. Se eu pegar uma, eu pego mais uma, torce aí. Se eu não pegar, vamos encerrar com essas duas. Mas vamos dar o tempo aqui, amigo, tentar mais uma aqui nessa pontinha, porque eu tomei uma cacetada aqui, que eu tô achando que não era essa daqui não, era uma maior. Mas vamos ver. Se tem a outra aí. Vamos botar outra aí, que vamos de novo. Olha aqui, ó. Filézinho de traíra. Tira de traíra. Vamos ver se tem outra aqui. Vamos atiçar bem ela. Deixar a isca descer aí. Bora ver se vem um monstro aí. Amigos, depois ali fiquei mais 10 e não tinha aí nada. Mas já pegamos 2 trairão bonitos. Esse que escapou, que eu não sei agora se é o mesmo que eu peguei de volta ou era outro. Mas era grande. Vou continuar pescando por aqui. Não perca os próximos vídeos aí que a gente vai mostrar mais trairão que sabe que faz sucesso. Vara de bambu, pescaria raiz. Mas quero lembrar uma coisa a vocês aí, um recado importante.
No primeiro comentário fixo aí vai estar o link para o meu canal Fishing Alone em Amazon. Este canal aqui, Johnny Ho Oficial, toda a arrecadação que a gente tem com ele, você já sabe. A gente pega tudo que o YouTube paga, manda tudo lá para o Hospital do Amor. E eu quero fazer mais promoções e dar prêmios para vocês como pescarias. Então daqui eu não posso mais, eu não posso tirar daqui. Eu já botei do meu bolso aqui para vocês vários prêmios, agora não. Nós precisamos fazer com que aquele outro canal meu, Fishing Alone Amazon, cresça mais rápido. Não custa nada você ser inscrito nesse e ser inscrito no outro. Aquele, quando chegar a 500 mil inscritos, eu vou dar duas pescarias por mês, eu vou sortear. Não, aliás, perdão. A cada dois meses, eu vou sortear uma pescaria. E quando aquele canal lá tiver com 10 milhões de visualização por mês, isso é fácil você saber, tem aplicativos aí que você sabe qual é o número de visualização de um canal no mês. Quando ele atingir 10 milhões de visualização mês, eu vou sortear uma pescaria por mês de pescaria. No canal vou sortear uma pescaria por mês inteiramente grátis, uma pescaria dos sonhos, dessas aí que todo mundo sonha em ver eu fazendo por aí. Então eu preciso que você faça isso, você vá lá se inscrever. Cada um de vocês que está assistindo e que gostou desse vídeo, arruma mais 10, fala com os amigos que pescam, oh, meu, se inscreve aqui, vamos fazer parte lá, vamos estar acompanhando, porque lá vai começar a rolar sorteio quando o canal ficar maior. Lá tem muita comida, peixe, acampamento, muita coisa raiz. É aquele canal que eu não falo nada e você escuta todo o som da natureza e não precisa falar, né? É só ver lá que você vai ver. Então, Fishing Alone e Amazon, lá é que eu vou dar prêmio e vou sortear muita pescaria. Esse daqui é exclusivamente para mostrar para vocês pescarias boas, dar dicas de pesca, conservação, consciência ambiental e o principal, arrecadar recursos para o Hospital do Amor para as Criancinhas. Um abraço a todos. Até a próxima. Fico devendo esse. Eu vou continuar aqui. No próximo vídeo eu mostro mais tralhão para vocês aqui do Braço Norte. Agora fica aí, ó. Vai querer chover daqui a pouco. Tá amanhecendo o dia. Escureceu. Não sei se vai vir chuva, não.